Tudo isso só para mais um enigma. O que ele dizia? O coração da serpente está no cálice, perto das faces de pedra. Bom, é melhor que nada. É, talvez. Precisamos encontrar a caixa e pôr um fim nisso. Jonah! Eu tô com ela, bem aqui. Não se mexa. Não. Verifiquem ali. Alguma coisa? Ainda não estou 100% convencido de que a caixa sequer existe. Viu algo? Tudo limpo. Vá, pare, espere, vá rápido. A vida de um soldado. Vem ver isso. E aí, chefe? Encontrou algo? Droga! Eu devia esperar um tipo de brilho, um murmúrio místico. Aqui parece vazio. Certo, última vez. Acho que já procuramos aqui, aqui e talvez aqui. É disso que você lembra? Sei lá, isso importa. Se a gente não viu da primeira vez, tem que vasculhar de novo. É, tem razão. Tá bom. Acha que o rio tá mais alto ou baixo do que antes? Por favor, cara, para de me pedir pra lembrar das coisas. Assim que cancelaram a Operação Lobo Solitário da última vez, eu esqueci de tudo. Viu algo? Quando eu tiver algo para relatar, irei relatar.
Seria mais fácil se não estivesse chovendo. Vou lá ver. Esperem. Paco, tô atrás de algo. Vou relatar. Nada aqui. Por que a pressa isso agora? Encontrou algo? Para de perguntar. Não tem saída aqui. Viu algo? Quando eu tiver algo para relatar, irei relatar. Não é por aqui. Tem uma invasora. Alguma coisa. Prepare-se para lutar. Isso vai te fazer aparecer. Encontrou. Melhor investigado. Preciso achar ela. Merda! De olho na invasora! Hora de correr! Você tem ideia de quem nós somos? Você não tem como impedir nada, sabe disso, né? Ela sumiu. Saia do seu esconderijo. Ainda não estão procurando aquela caixa, droga. Tem inimigos na sua área. Bom, Dr. Domingues. Não dou a mínima pro Domingues. Encontrem Lara Croft e matem ela. Encontrem Lara Croft? Como? Sobraram poucos de nós para isso. Era para ser uma operação de pesquisa. Vamos só nos espalhar e fazer o possível. Eu cubro esta área, você fica aqui. De estranho aqui. Droga, ela está nos caçando! Inimiga do estado! Veja!
Mas que inferno. O que é que eu tenho que fazer? Ah, o Norato morreu. Levou um tiro do Hork nas costas. Eu não tô com a caixa. Jonah, meu Deus. Se alguma coisa acontecer com ele. Mas que droga. Quem é? Tô suspeitando que é você monitorando minhas comunicações desde o México. Hork. Comandante Hork. Você tem escutado minhas mensagens e agora eu tô te escutando. Outro sismo precursor. Como se sente sabendo que é responsável por todos os cataclismos? Tudo
muito sofrimento. Eu sei o que eu fiz. A sua expressão quando Domingues te contou. Mas você tinha que ter aquele punhal, não é? Base externa, a Croft está adentrando a sua área. Encontrem-na. Croft passou pelos caras na praia. Não pode acontecer de novo. É melhor investigarmos. Tinha algo interessante no novo carregamento? Óculos termais, cavaleiros. Vou avançar. Achei alguma coisa. Onde? Merda! Alarme falso. Era um animal. Aí, a gente vai conseguir iluminação ou não? Nunca vou conseguir fazer eles trabalharem se continuarem me incomodando. Por que tanta pressa do nada? O Hork diz que a Croft vai passar por aqui. Mas que droga! Tá certo, vou correr. Aí vamos nós. Esses óculos captaram alguma coisa? Pequenos animais, nada importante. Eu vou vasculhar a área toda. Ela não vai passar por mim. Não pode estar preparada desta vez. Essa chuva não é natural. Não vi nada. E você? Também. Vamos achar ela. Espero que alguém esteja vendo algo. Vamos ver o quão esperta ela é. Quando te achar, vou te matar. Líder. Não achei nada. Entendido. Fiquem prontos. Droga, ela tá nos caçando. Entendido. Tá na hora. Em posição. Preparar a arma. Mas que diabos? Iniciem o padrão de busca. Homem abatido. Eles vão pagar. Ah, merda. Melhor averiguar. Você é só uma. O que eu vou fazer? Não há vergonha em te existir. Não muito. Eu. Isso é ridículo! Tenho que impedir ela. Eu sou o último. Pode
ser ali. Vem aqui! Talvez aqui. Isso é ridículo! É isso. Um confronto final. Boa noite, Ralph. Boa noite, Sam. Tá vendo alguém? Se eu tivesse, estaria atirando. Eu vou pegar ela, eu juro. E se tiverem se escondendo? A não ser que o esconderijo esteja bloqueando o calor do corpo dela, eu vou vê-la. Operação Lobo Solitário. Quem escolheu esse nome? Vamos, Croft. Apareça. Como se procurar algo no escuro nessas ruínas já não fosse assustador o bastante. Eu costumava ir caçar com meu pai em condições similares. Só que as ruínas eram árvores assustadoras. Certo, tem alguma indicação? Não importa o quão boa a presa é em se esconder, ela vai cometer erro cedo ou tarde. Um leve deslize e é o seu fim. O Hark quer sangue. A questão virou pessoal. Péssima hora pra se separar, merda. Quantas vezes vou ter que consertar isso? Tô com um pressentimento ruim. Spare-se. De olho no áudio. Atacante! Está perto. Apareça! Vamos acabar com isso! Por aí. Nada. Viu alguma coisa? Vamos ver ela de novo. De prontidão. Aparece aqui onde eu possa te ver. Você não vai gostar do que eu farei quando eu te achar. Isso parece promissor. Ali, talvez. Não encontrei nada. Voltando à patrulha. Não se esconder por muito tempo. Sem contato visual. E você? Entendido. Fiquem prontos para o ataque. Ali! Isso vai te fazer aparecer. Não,
Deixa eu dar uma olhada. Nenhum alvo. Isso merece ser examinado de perto. Vou conferir. Eu sabia que você não dava conta. Sem contato visual. Viu algo? Vamos ver ela de novo. De prontidão. Tem uma invasora aqui. Preciso recarregar. Esperem. Segurem um pouco. Limpo. Olha, eu entendo. Você não dá conta quando a coisa tá ruim. Então é melhor continuar fugindo. Se eu tiver que te procurar, só vou ficar ainda mais puto. Jonah, não use esse canal. O quê? Eles estão ouvindo. Ok. Vou te encontrar.
receita de um alucinógeno. Às vezes é usado em guerras. Isso deve ajudar. Se eu usar isso nas flechas, pode me dar uma vantagem contra a Trindade. Sua posição. Repito, a Croft está perto de vocês. Jesus Cristo. Shhh. A gente pega ela. Se me mostrar o cadáver dela, a sua equipe toda será próxima no treino de diáconos. Desligo. Ouviram o cara? Bora com isso. Ela não pode passar pela gente, não tem como. Você vai ficar bem? Bora! Cadê os reforços? Dá para iluminar mais aqui? O acampamento não está captando meu sinal. Quando isso estiver funcionando, vai aumentar o sinal. Ela não tem chance. Filho da puta. O problema não é o gerador, para variar. Aí, você vai sobreviver? Croft chegará na minha porta. Olho vivo. Algum de vocês passou por aqui? Tem uns galhos quebrados aqui. Vou te dar uma surra quando aparecer. Droga, ela está nos caçando! Preciso investigar isso. Você, avance. Isso é ridículo. O que aconteceu?
comigo! Olho vivo! Formação! Atirem para matar! Homem abatido! Deus! Preciso ver o que está acontecendo! Comigo! Olho vivo! Puta Entendi. Que pariu! Disparar à vontade! Fiquem perto. Encontrem-na. Preciso descobrir o que raios está acontecendo. Formação! Atirem para matar! Fiquem perto. Encontrem-na. A união faz a força. Entendido. Comigo. Olho vivo. Pegamos ela. É só uma questão de tempo. Fiquem perto. Encontrem-na. Assim que ela mostrar a cara. Comigo. Olho vivo. Ela é nossa. Fiquem perto. Encontrem-na. Tá legal. Vamos. Comigo. Olho vivo. Assim que ela mostrar a cara. Formação! Atirem para matar! Tá legal. Vamos! E agora! Ela sumiu! Aparece aqui onde eu possa te ver. Mm-hmm.
Jonah? Jonah, responde, por favor. Ele não vai responder, Lara. O quê? Ele está morto. Agora pode adicionar seu amigo Jonah à lista de pessoas que você matou. Vai se foder, Rock. Se quiser recolher o corpo dele, tá na refinaria. Tô indo atrás de você. Sinto que preciso seguir em frente e que, se não fizer isso, vou decepcionar todos. Tsunami se aproxima e é a primeira de muitas catástrofes. A culpa é sua! Preciso ir, sou a única que... É a única que o quê? Chamado de volta a Khan. Winters, a Croft é sua. Acampamento, aqui é Cardinal 2. Reforços no solo.
Você tá bem? Eu só tô piorando tudo. Não está. Ei, não está. Nós podemos fazer isso. Vamos. E agora? Não podemos ficar aqui. Eu não sei, Jonah! Qual era a pista? Não. Coração da serpente? Algo assim? O coração da serpente está no cálice, perto das faces de pedra. E de que tipo de cálice estamos falando? Algum tipo de uma taça? Uma taça. Isso não é muito maia. Espera. Não é maia. A pista foi deixada por um missionário do século XVII, Andrés López, um jesuíta. A serpente no cálice é o símbolo de São João. Estamos procurando por um lugar sagrado do cristianismo. Como uma igreja de São João? É um nome bem comum. Podem ser várias. Não próximas de Paititi. Vamos. A estrada é para cá. Podemos sair daqui e falar com algumas pessoas? Certo. O que eu faria sem você?